Esse malinho aqui, melancia gostosa, vai. Chegar no norte lá na casa do vô, vou comer melancia, vô. Vai. Cadê? Gostoso? Quer que mamãe pegue? Hein, José? 6 mesinhos, né, pai? Esse malinho, meu pai. Você me dá. Eita. Deixa ele fazer a bagunça dele. Você, mano, pegar pedaço virador, tem medo de se rasgar. Deixa ele... Se ele agachar aqui, sentir o sabor daqui, ó. Essa aqui, ó. Segura. Ah, a mãe não vai ficar segurando, né, José? Não perguntando. Ó, Zé, aqui, ó. Aqui, ó. Zé. Ó, José, aqui, ó. Que delícia. Aqui, ó, Zé. Dá pra ele. Ele é grande. Vai. Ai, que legal. Não, segura, né? Aí você quer demais. Ih, vai. Que bagunça gostosa, mano. Delícia. Delícia de melancia. Né? Foi. Acabou? Manda um beijo pro vovô, mãe, mas vovó. E os vovô tudinho. Assim, mãe. Esse malinho, vai. Tá gostoso?